Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos. Hoje eu tô aqui para falar da minha coleção Scandal da Jean Paul Gaultier, incluindo o super lançamento Soul Scandal. Espero que vocês gostem. Então, vamos ao vídeo. O primeiro perfume da linha Scandal, o Eau de Parfum, foi lançado em 2017. Uma curiosidade que eu até já mencionei em outro vídeo é que na campanha publicitária a pronúncia usada pela Jean Paul Gaultier é Scandal, mas a imensa maioria fala Scandal. Eu mesma me habituei a falar Scandal, e isso ocorre porque a palavra é escândalo. Tem a mesma grafia no francês e no inglês. No entanto, a pronúncia é diferente em cada idioma. Scandale em francês e scandal em inglês. Bom, o Scandal Eau de Parfum tem uma fragrância construída em torno do mel, mas ele também tem na composição muita gardênia e tem ainda a flor de laranjeira, caramelo e patchouli. Além de um toque cítrico e levemente fresco na saída. Ele é bem doce, mas eu não considero o Scandal enjoativo. De qualquer forma, é sempre melhor testá-lo antes de comprar. Ele é denso, encorpado, tanto que ele fixa tranquilamente por 10, 12 horas. E esse perfume é do tipo que marca presença, porém, pelo menos em mim, ele não chega a ser tão bombástico quanto Scandal by Night, e é sobre ele que eu vou falar a seguir. O Scandal fez tanto sucesso que em 2018 foi lançado o Scandal by Night, que tem uma boa semelhança com o Eau de Parfum. Mas, na minha opinião, By Night é melhor. Aqui o mel também é o protagonista, ele está presente por toda a evolução, mas eu também sinto nesse perfume muita fava tonka. Sinto também o patchouli, a baunilha, além de um toque amadeirado cremoso e de um acorde frutado composto por pera e cereja. E mais um detalhe no Scandal By Night. A gardênia é substituída por uma tuberosa um pouco mais suave. Aqui a tuberosa não é tão opulenta, ela inclusive aparece num segundo plano. Em resumo, o Scandal by Night é doce, é quente, ele é noturno e muito sensual. Na minha pele, ele fixa o dia todo e projeta a ponto de dominar o ambiente. Ele chama atenção. Ele é muito marcante, tanto que eu só consigo usá-lo no frio. Em 2019 foi lançado o Scandal a Paris, uma versão mais leve, mais aveludada, mais versátil e menos doce do Scandal. Nesse perfume, as notas que eu mais sinto são o jasmim, a pera e, é claro, o mel, que está presente desde a abertura, mas que não é tão intenso quanto no Scandal Eau de Parfum e no By Night. Ainda na saída, eu sinto uma pera suculenta, mas que também traz para o perfume um toque de frescor. E o jasmim, que a princípio é muito suave, aos poucos vai ficando mais evidente, ou seja, para quem gosta de florais adocicados, o Scandal à Paris é uma ótima alternativa. Em mim, ele fixa por 7, 8 horas e nas duas primeiras horas ele é um pouco mais expansivo. Depois, ele fica quase rente à pele. Vale ressaltar que esse perfume tem sim o DNA Scandal, então para quem acha o Eau de Parfum e o By Night muito pesados, muito doces, vale a pena conhecer o Scandal à Paris. No
Natal de 2019 foi lançada a primeira edição de colecionador do Scandal Eau de Parfum, chamada Snow Globe Edition. Eu sou apaixonada pelas edições limitadas da Jean Paul Gaultier. Inclusive, agora em 2020, foi lançado um outro Scandal Eau de Parfum para o Natal. Pelo menos por enquanto, eu ainda não encontrei esse perfume à venda no Brasil, mas caso alguém tenha interesse, a edição de Natal de 2020 do Classique Eau de Toilette já está sendo comercializada na Beleza na Web e na Beauty Box. Agora sim, eu vou falar do lançamento Soul Scandal. Eu comprei esse perfume na Opaque, uma loja física muito conhecida em São Paulo. O meu é o de 50 ml, mas ele também é vendido em frascos de 30 e 80 ml. Lembrando que os de 30 não tem a tampa com as pernas para cima, e sim um pingente. Falando sobre a fragrância, o Soul Scandal, de forma surpreendente, não tem a nota de mel que até então era característica principal da linha Scandal. Logo que eu borrifo esse perfume, o que se sobressai é a framboesa, que é uma das protagonistas, junto com a tuberosa. O Soul Scandal tem o frescor, a suculência e a doçura da framboesa, e ao mesmo tempo ele tem um toque meio ácido, meio azedinho. Em seguida, a tuberosa começa a aparecer, e aí eu noto uma certa semelhança entre esse perfume e o Lanterdi da Givenchy. Além da tuberosa, o Soul Scandal tem jasmim sambac, flor de laranjeira e leite. Porém, na minha pele eu quase não sinto jasmim. Já a flor de laranjeira traz um toque de luminosidade para a fragrância, e a nota de leite faz com que esse perfume fique cada vez mais cremoso. É bom deixar claro que ele é muito diferente do Scandal Eau de Parfum. E mais uma coisa: não se enganem com a cor do líquido nem com a apresentação. O Soul Scandal não é tão marcante nem tão noturno como parece. Ele tem uma doçura equilibrada. Em mim, ele fixa por 7, 8 horas e por 1 hora e meia ele exala um pouco mais. Ele não chega a ser invasivo, tanto que dá para usá-lo praticamente o ano todo. Eu só evitaria o Soul Scandal num dia de muito calor. Agora, a minha opinião: eu gostei muito desse perfume, mas o meu preferido ainda é o Scandal by Night, tanto que eu já tô no segundo frasco. De qualquer forma, valeu a pena comprá-lo. O Soul Scandal é um perfume doce, versátil e muito confortável de usar. Antes de encerrar, eu gostaria de convidar você que me acompanha aqui a me seguir também no Instagram. Lá eu conto em primeira mão tudo que vai acontecer no canal. O meu Instagram é soraya_martins_. Então por hoje é só. Um beijo enorme a todos e até o próximo vídeo.